Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu preparei para o vídeo de hoje uma decoração bem alegre, bem colorida para essa Páscoa. Eu espero que você goste dessa decoração, então fique comigo e venha acompanhar o passo a passo dessa montagem. Neste vídeo, eu também vou trazer algumas dicas que podem facilitar o trabalho, principalmente de quem está começando, que você vai aprender como usar com criatividade os elementos que você já pode ter na sua casa. A primeira dica é de transformar o seu jogo americano em um caminho de mesa, que é como eu fiz aqui. Esse aqui é um jogo americano de bambu, que eu estou unindo para que ele forme um caminho de mesa aqui, que vai ser a base da minha decoração. Então, o que que você faz? Você vai juntando um no outro. Aqui eu sobrepus um pouquinho, um centímetro mais ou menos um no outro, para que ele desse certinho do tamanho da minha mesa. Se você tiver uma mesa maior que essa, não tem problema que sobre mesa nas pontas. Então, juntando um caminho de mesa no outro, eu consegui a base para minha decoração. Eu gosto bastante dessa ideia porque o rústico também tem a ver com Páscoa, né? Então, sempre que a gente pensa em Páscoa, muitas vezes a gente pensa em rústico. Eu não vou puxar pro rústico, mas vou dar um toque rústico aqui nessa decoração. Agora que eu já te apresentei a base, eu vou mostrar para você os elementos que eu escolhi para fazer a composição da decoração do centro de mesa. Os elementos que eu escolhi para essa decoração são elementos que você de fácil acesso. Então você vai poder comprar pronto. E aí você vai ver neste exemplo como você pode coordenar para ter uma decoração bem harmônica, bem alegre e bem divertida, como as crianças gostam. Como eu disse, são peças que você tem fácil acesso. Então eu vou te mostrar o que eu escolhi para essa composição. Eu escolhi usar peças de alumínio, que elas são levinhas. E a gente acha bastante peças coloridas, elas dão uma graça para a decoração. Aqui, por exemplo, eu estou usando duas leiteirinhas e estou usando também esses mini regadores. Os mini regadores eu até fiz uma decoração neles com flores permanentes. Sempre importante, quando você vai fazer as suas compras, você saber como você vai fazer a junção desse elemento e compor com outras coisas. Então, aqui eu escolhi as peças de alumínio e eu estou usando outro elemento que eu vou usar bastante aqui na mesa também. São peças de madeira e MDF. As peças de madeira e MDF, elas também você consegue encontrar já pronto, uma infinidade de decorações. Então saiba escolher para você poder compor a sua mesa e que ela fique numa harmonia bem bonita. Aqui neste caso, eu vou usar bastante colorido. Então eu escolhi esses coelhinhos em tons mais clarinhos, mais suaves. Então eu acho que assim vai combinar com as outras escolhas que eu fiz. Apesar de ter cores mais fortes, cores mais clarinhas, é colorido e é um colorido que está bem harmonioso. Então eu vou começar a montagem e vou te mostrar. Você vai vendo comigo como vai ficar. Uma escolha que eu fiz para essa decoração é que ela tenha um ar mais despojado, mais alegre, mais simples assim. Nessa decoração eu não vou fazer nem decoração lateral e nem espelhado. Então eu vou distribuir os elementos assim por todo o espaço que eu tenho e trabalhando o colorido, trabalhando os elementos maiores nos cantos. E assim vai ficar uma mesa bem gostosa, bem agradável para as pessoas que vão se sentar aqui. Então eu vou começar a decoração. Esses elementos eles são maiores, então eu vou colocar no canto. Essas peças que eu estou usando é da minha parceira Suzana Riscado. Ela faz coisas lindíssimas e eu estou aproveitando aqui os materiais dela para fazer essa decoração aqui. Vou distribuir tudo para que fique bem alegre, bem ocupando bem todo o espaço da decoração. Vou falar desse material. Esse material, na verdade, eles são marcadores de lugar. Eu até vou usar alguns como marcador de lugar com o nome do meu convidado. Mas eu vou aproveitar que ele tem um prendedorzinho e já vou deixar a mensagem de Feliz Páscoa também para todo mundo. Olha que bonitinho que fica assim. Veja que eu estou juntando esse ovinho que é rosa próximo dessa leiteira pink. Então, quando a gente tem esse joguinho de cor assim, uma peça destaca a outra e valoriza ainda mais. Eu também vou colocar alguns sem mensagem nenhuma. Então, eles só vão fazer um volume aqui e vão deixar a minha mesa mais alegre. E essa é mais uma dica que eu quero dar para você. Nem sempre você precisa gastar para fazer uma decoração bem legal. A Páscoa ela tem tudo a ver com o ovo, que já é um lúdico que as crianças gostam. E o ovo, ele tem uma simbologia muito forte, porque os primeiros cristãos, quando começaram a Páscoa, a celebrar a Páscoa, eles trocavam ovos. Então, até hoje, a gente tem essa relação forte e entende a Páscoa. O ovo, ele é um símbolo forte da Páscoa.
Hoje, claro que muito mais pelo lúdico e pelo saboroso, né? Que os ovos são de chocolate, mas o ovo é um símbolo bem legal. Então, se você tem criança em casa, você pode aproveitar para contar a história. Como essa mesa é para criança, eu quis trazer essa ideia para vocês. Eu tenho esse pratinho que também é de alumínio colorido. Ele tem tudo a ver com a proposta que eu estou fazendo aqui. E eu aproveitei esses dias que eu fui usar os ovos, tirei o ovo e preservei a casca. Então, assim você tem um decorativo. E eu vou fazer uma graça a mais aqui, colocando essas cenourinhas de isopor. Elas são de isopor e ela vai ficar uma belezinha. Ela está relacionada com o nosso tema aqui. Então, eu deixei um espacinho aqui para ela e eu vou colocar bem aqui, ó. Esse é o resultado do nosso centro de mesa. Mas ainda tem muita coisa bonita agora que eu vou montar a mesa posta. Vamos lá! Na mesa posta, eu vou puxar um pouquinho para as cores que são mais tradicionais na Páscoa, que são o verde e o laranja. Eu escolhi usar esse jogo americano verde, tá? Vou começar com eles já montando a nossa mesa. Então, perceba, a hora que eu começo a colocar esse jogo americano, eu preciso reposicionar um pouquinho a decoração. Não tem problema nenhum. Então, o importante é que não fique tudo em cima dos lugares. Então, você vai reposicionando e ajeitando conforme é o necessário. Eu vou colocar agora os suplás brancos. Branco é uma cor muito legal porque ela é neutra e ela valoriza as outras cores. Então, você vai ver o que vai acontecer aqui agora. Como eu disse, eu estou usando o verde e o laranja. Então eu vou aproveitar para usar esse prato laranja lindíssimo, que ele vai dar uma vida total aqui na nossa decoração. Vou posicionar os talheres. Taças verdes. Vou entrar agora com os guardanapos. Eu escolhi também esse guardanapo que eu acho que ele tem tudo a ver com a nossa proposta aqui, bem lúdica, que ele é verde e tem bolinhas verde num tom mais escuro. Também para completar o toque de decoração temático, eu vou usar esses porta-guardanapos. É um porta-guardanapo rústico. O que que eu fiz? Eu colei uma fitinha, amarrei uma fitinha e colei uma cenourinha nele. Então ele já deu um toque e ele já vai trazer essa ligação aqui com o tema que eu estou fazendo e também com a mesa que eu estou preparando. E o último toque que eu vou trazer para nossa mesa é o nome dos convidados. Então eu vou usar este marcador de lugar, que de um lado ele tem bolinhas e do outro lado ele tem o nome do meu convidado. E esse é o resultado da decoração de mesa posta e centro de mesa, numa proposta bem temática de Páscoa. E também é uma ideia bem legal, se você tem criança em casa, aproveitar essa ideia para você montar com as próprias crianças. Eles com certeza vão gostar bastante de fazer essa mesa, sabendo que é para eles, que eles vão comemorar a Páscoa aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e fique de olho, porque eu estou trazendo coisas lindas para essa Páscoa. Até o nosso próximo vídeo!